o Vitor Pereira divulgou o seu real motivo da saída do Corinthians, hein? Vamos ver essa entrevista. Vamos ver o primeiro treino do Vitor Pereira no Flamengo, que tá bem bacana também. Fala do Braz, fala do Spindle, mas antes, tem uma missão pra você. Se inscreve no canal, meu parceiro. Não custa nada, é de grátis. Botão aqui embaixo, inscrever-se, clica aí, te peço humildemente. É muito importante pra gente continuar crescendo no YouTube isso. Belezinha? Se inscreveu? Então, vambora pro vídeo. Logo após a chegada, o Mister partiu para um hotel na Barra para encontrar com o nosso vice-presidente de futebol, Marcos Braz, e com o diretor de futebol, Bruno Spindler. Eu acho que é um técnico experiente na vida internacional, na área internacional. Ele já passou aqui pelo Brasil num grande clube, num clube de massa também. Então, acho que isso aí faz ele ter uma experiência do local, aqui dos campeonatos brasileiros. Por ele ter enfrentado tanto o Flamengo, tanto na Libertadores como na Copa do Brasil, ele é um profundo conhecedor do elenco do Flamengo, dos jogadores do Flamengo. Enfim, a gente espera aí que tenha um ano aí de 2023 tão bom ou melhor do que foi o de 22, que a gente foi campeão da Copa do Brasil, foi campeão da Libertadores da América. Bom, a gente está, primeiro, muito feliz com esse novo desafio que o Mister Vitor Pereira está assumindo. A confiança enorme nele, na comissão técnica dele, nos processos, na carreira dele, que é tão vitoriosa, que ajudou também no desenvolvimento de vários atletas. Então a gente está muito confiante aí que ele possa vir, somar o grupo, a estrutura, todo o staff e a todos nós aqui que trabalhamos no Flamengo, para que a gente tenha um ano inesquecível e muito vitorioso aí para a nação rubro-negra. E ele já chega com uma responsabilidade muito grande, né, que são os três campeonatos, as três decisões, aí já batendo na porta, janeiro, fevereiro. A vida dele vai virar um inferno, ou a nossa, em função desses três resultados, mas o Flamengo é isso. O Flamengo, você tem que estar acostumado a isso, não é um inferno, mas você está ali sempre sendo questionado, sendo cobrado, e eu acho que está certo. Eu acho que a torcida, os torcedores, todos têm que cobrar muito, têm que fazer todas as análises que quiserem fazer e sempre estarem cobrando. Eu acho que quem está aqui no Flamengo não pode ter nem medo, nem está desconfortável dessas cobranças aqui. E a coisa que a gente trata com a maior tranquilidade do mundo, pode estar ganhando Libertadores, pode estar perdendo, a gente procura estar sempre atendendo ao clube, atendendo aos torcedores e sempre tendo a consciência que aqui é vencer, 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 que a gente ganhou a Libertadores na América, mas não deixa de entrar num estadual seguinte com guarda baixa. Enfim, Flamengo é isso. Tem uma Supercopa do Brasil, depois o Mundial, a Recopa, e aí Carioca, Copa do Brasil, Libertadores, Brasileiro, um ano aí de sete competições. Espero que a gente consiga conquistar muitos títulos, dar muita alegria para a nação rubro-negra, e que a gente, enfim, faça todo o esforço aí para começar o ano com vitórias e terminar da mesma forma. É aquilo que o Mister falou, né? O outro Mister, ganhar, ganhar, ganhar. É isso. E tomara que o Vitor Pereira entenda isso. Vamos embora pro vídeo. Na parte da tarde, o Mister chegou no Ninho do Urubu para conhecer as instalações e os jogadores, além de comandar o primeiro treino no Flamengo, claro. Vai, só quem tá de volta, nação. Nossos gringos Arrascaeta e Varela se reapresentaram nesta segunda no CT Jorge Lopes. Quem tava com saudade? Arrasca de volta, coisa linda.
Como é que está? Feliz ano. Bem-vindo também. Gabriel, supervisor. Para nós outros. Música é um perigo. Explicando. Rapaz, vocês estão vendo aí? Claramente o Vitor Pereira brigando com os jogadores do Flamengo. E sendo antipático com os jogadores do Flamengo, assim como a imprensa paulista falou, né? 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 9, 10, quarta filha boa, 2, 3, 4, 5, 11, 12, 13, 14, Coração de goleiro. Aí, rapaziada, encaixa tudo. Esquece. Dá uma falha aí. Ô, corta a edição. Não, rapaziada, porra. Agora é o Jesus, né? Jordan de volta. Uruguai maravilhoso. Caraca, tomara que dê certo. Tá certo. A imprensa paulista. Os caras, olha, os caras estão transbordando de raiva, cara. Chegou. É pouco não. Já dando orientação ali, pá. Isso aí. Aliás, ele deu uma entrevista aí que a gente vai estar vendo daqui a pouco, tá? Depois do treino, Vitor Pereira conversou com a Flá TV sobre as primeiras impressões do CT. A estrutura do CT tem tudo, né? Tudo concentrado no mesmo bloco, que aqui é bom, com os campos também muito, muito próximos, portanto, e depois com uma envolvência de verde muito bonito, né? Da natureza muito bonita em volta. Tranquilidade para trabalhar bem. Depois, entusiasmo dos jogadores, o espírito competitivo que é natural nestes jogadores deste nível e depois qualidade técnica. Agora é pouco a pouco construir um jogo que lhes dê alegria aos jogadores, que os deixem confortáveis e que entusiasme também os adeptos. É essa responsabilidade, são esses desafios, são essas conquistas ou essa perspectiva de conquista que me trouxe, que me levou a decidir por de facto voltar ao Brasil, porque não era a minha intenção voltar, mas acabei por, depois de um convite destes, com tanto título para disputar, com um clube desta dimensão e um plantel deste nível, gente com muita qualidade, um clube bem organizado, bem estruturado, portanto com expectativas, com muito boas expectativas,
uma torcida enorme e com muita paixão. Portanto, temos os ingredientes todos para cozinharmos um grande ano e uma grande temporada. Rapaz, ficou feio pro Corinthians, hein? Eu não sei se vocês repararam, mas na entrevista, o Vitor Pereira traz aquele sotaque realmente carregado de Portugal. Óbvio, ele é português, né, Pedro? Mas vocês entenderam o que eu quis dizer. Primeiro, ele elogia a natureza do CT. Fala, pô, uma área arborizada e realmente ali, onde é o CT do Flamengo, tem uma mata atlântica maravilhosa ali no entorno. Tem uma sensação realmente de tranquilidade para trabalhar. Né? Ele elogiou o CT do Flamengo nesse quesito também. Privacidade para trabalhar também. Mas o que me chamou a atenção nessa fala do Vitor foi isso aqui. Ele elogia os jogadores do Flamengo, fala que são jogadores de alto nível e diz que foi essa perspectiva de conquista que o trouxe para o Flamengo. Aqui não mostrou a entrevista completa, tá? É mais ou menos 1 minuto e meio de entrevista. Ele fala também que não planejava voltar ao Brasil e que só voltou para o Brasil por conta dessa perspectiva, né, de conquista. Ou seja, tá claro porque ele saiu do Corinthians. Tá evidente o porquê ele saiu do Corinthians. O VP, ele sai do Corinthians porque o Corinthians não dava perspectiva pra ele pra disputar os títulos, pra ser competitivo. O Flamengo lhe entrega 7 possibilidades dele ser campeão. Ele falou também que o Flamengo é um clube bem organizado, bem estruturado, diferente do Corinthians, que tá até hoje lá pra pagar aquele estádio e sabe lá quando que eles vão conseguir pagar aquele estádio lá. Então, pra mim ficou bem claro, tá evidente isso. Ó, parabéns aqui, ó. Obrigado, Silva Batuta. Vamos rodar aqui um pouquinho. Nesta segunda-feira seria o aniversário do ídolo Silva Batuta. Seria o aniversário do Silva Batuta, então... vai minha memória aí ao Silva Batuta, né, que foi jogador do Flamengo. Então, assim, voltando ao Vitor Pereira, tá claro isso. Tá, e aí os caras vão se rasgar, os caras vão ficar bolados, os caras vão... Ah lá, tá vendo a sogra? Vamos aguardar que daqui a pouco, 2 horas da tarde, né, amanhã, tô gravando esse vídeo 11h30, vai ter a entrevista lá, ele vai falar da sogra. Vamos ver o que ele vai falar. Jornalismo se ouve os dois lados, mas... Ele já deixou claro que o motivo dele da saída do Corinthians foi o Flamengo me dar a possibilidade de conquistar títulos. O Flamengo tem um grande time, é um clube organizado, é um clube estruturado. E o Flamengo é maior que o Corinthians, né? Ih, os Corinthians... Ih, ferrou. Os corintianos vão ficar bolados. Meu querido, dá aquela moral, se inscreve no canal, aciona o sino, amassa o like. Tamo junto, saudações brunegras.